Recarregando. Recuperando. Bloqueando visão. Peguei três. Peguei quatro. Recarregando. Alvo batido. Três almas. Problema resolvido. Armas de ult surgindo. Três já foram. Fragilizando o inimigo. Só eu e você agora. Rede lançada. A ult está pronta. Chega de distração. Lamentável. Criando cobertura. Achou. Puxando. Quem é tenta o próximo? Não se mete comigo! Foi dada a largada. Ok. Quem mais? Pronta.
Encobrindo visão. Puxando! Sem saída. Tem mais 15 abates. Calma! Três abates. Já foram. Clarão plantado. Aqui. Sai daqui. Recarregando. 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 Que isso, hein? Recarregando. Carregando. Nova fase em 10. Fase 3. Recarregando. Lançando espinhos. Curandeira morta. Perdeu a cabeça. Parasita. Orbes lute surgindo. Só eu e você agora. Final.
Reina morreu. Raze morta. Recarregando. Recarregando. Quatro mortos. Só eu e você agora. Só mais 15 abates. Três almas. Eita! Cala a boca. Inimigo a Raven está com sede. Foi dada a largada. Invencível.